Ó, a galera de Feira de Santana, amigo aqui, meu tio. Meu tio, fala aí, você me levou bebo por micareta. Eu tava em casa, você foi e me levou bebo. Levei bem, bem, mano. Levei bem, foi assaltado. A mulher me bateu, a foi, namorada, foi, né? Foi, apanhou. É isso mesmo. Quando a micareta era ali na Getúlio Vargas. Na Getúlio Vargas. Viu? Meu tio, obrigado, viu? Valeu. Deu satisfação, valeu, viu? Tinha um irmão, viu? Que eu ganhei, viu? Deus, muito obrigado pela nossa amizade, viu? Nessa jornada. Jackson Fani, polêmico. Um abraço, viu, Bujão? Um abraço, viu? Sucesso. Um polêmico, é claro. Vai pro Face, viu? Viu aí a galera do futebol, do grupo? Eu tenho história. E você vai acompanhar comigo.